Alô? Oi, vocês estão me escutando? Aqui na live? Tudo bem, gente? Tudo bem? Eu voltei aqui na live, finalmente. Nossa, eu fiquei umas. Acho que eu fiquei 2 meses, né? 2 meses, sem fazer live, né? Finalmente eu consegui voltar. Nossa, finalmente, né? Como. Nossa, calma, calma. Eu tô desesperada, não consigo falar. Mas enfim, gente, eu sumi, mas agora apareci. Finalmente agora eu estou no. Eu estou aqui no jogo. No jogo não, nas lives, né? Peraí, o que que é isso aqui? Por que que tá escrito concluído? Ué? Ah, tá. Não, é que tem agora as coisas novas aqui. Falando em novas, tem umas coisas, novidades aí. Eu vou falar antes de abrir o jogo. Eu vou falar o porquê que eu sumi, né? Por que que eu sumi? Pera aí, só um minutinho. Então, gente, eu sumi na live, né? Porque, pra quem não sabe, eu fazia live antes. Eu salvava as lives. Vocês sabem que as lives é. Como é que é o nome? É 1 hora, 2 horas de live, né? Então não teve. Eu tinha que salvar. Salvava no, nas pastas, só que ficava muito pesada, né? Pesada não, muito cheio. Aí eu tinha que decidir se eu pegasse outro HD ou eu parava com as lives para postar no YouTube. E foi isso que eu fiz. Fui postar todas as lives antigas no YouTube. Então é por isso que eu sumi. Foi esse motivo, né? Então é isso, gente. Foi isso que aconteceu. Mas eu aproveitei, né? Vi que tinha os jogos novos. Eu fui esperando, baixei jogos novos, né? Mas enfim, né? E também eu vou estar respondendo agora, porque tem muita gente que ficou falando pra mim: cadê as lives? Cadê as lives? Agora eu tô aqui. Por esse motivo que eu não tava fazendo live, né? E tem muita gente que também sumiu: nossos amigos, VTubes e os streams. Tem alguns que sumiram por causa das aulas. Por causa dos trabalhos, né? Porque tem gente que trabalha com a Twitch e tem gente que não trabalha, né? Na Twitch. Eu, por exemplo, é como hobby, não é um trabalho. Então, foi esse motivo também, né? E eu agradecer as pessoas aí que teve paciência, né? De esperar até aqui. E que mais? Que mais? Que mais? Que mais? Tem mais alguma coisa? Ah, novidades. As novidades. Tem duas que estão. Uma tá pronta, só que eu não tenho. Ainda falta só um pouquinho. O outro eu não sei, né? Ainda não tá decidido ainda. A novidade. A única novidade é que a Miette agora fala em português. Então, qualquer coisa, se vocês falarem. Escrever alguma coisa em português. Ela agora vai falar em português agora. Um pouco francês, né? Mas é isso, gente. Então, bora. Lá no jogo, né? Qual é o nome do jogo mesmo? É o Hokai. É o novo, né? O Hokai Star. Meu inglês. Ray. Acho que é assim, né? Vamos lá, né? Bom, eu ainda não abri o jogo. Caramba. Tô muito nervoso para jogar esse jogo. Não sei se eu vou. Eu não sei se vai demorar, hein? Porque eu tenho que capturar a tela desse jogo. Ah, meu Deus, vai demorar? Nossa, eu não sabia que tinha isso. Vixe! Vai demorar pra caramba! Caramba, eu não sabia. É igual o Genshin. Caraca, eu não sabia disso, não. Caraca, me lasquei agora. Que susto, caramba! Caramba! Você quer me matar do coração? Oi, tudo bem? Caramba, quer dizer, você já me matou, né? Ai, meu coração tá batendo pra caramba. Ixi, gente, a gente se lascou, hein? Ih, vai demorar. Ai, meu Deus, vai demorar. Bom, gente, enquanto isso, eu acho que eu vou mudar de categoria. O que que a gente pode fazer? O que que a gente pode fazer até. Tá tão quieto.
Aí, ó, a minha tia já tá reclamando aí, hein? Vai comentando aí. Então, o que que a gente pode fazer enquanto isso o jogo tá atualizando? Atualizando não, tá instalando ainda. Meu Deus, eu não sabia disso. Deixa eu ver aqui, o mundo será de categoria? A gente pode fazer, hein? Ah, a gente pode ver alguns vídeos engraçados, né? Ah, deixa eu ver. Ajuda aí, gente. O que que a gente pode fazer? Eu vou colocar dias só na conversa. Felizmente tem que ser assim, né? Enquanto isso, o jogo tá instalando, né? Porque a cabeça esqueceu de atualizar o jogo. Ixi, Maria. Agora complicou. Deixa eu ver o que a gente pode fazer aqui. Bom, tem alguns vídeos engraçados no Face, né? Eu posso compartilhar para vocês. Enquanto isso, o jogo está instalando. Pode ser, gente. Aí, que bom que eu compartilho uma coisa. Peraí. Cadê o Face que sumiu? Ah, apareceu. Porque eu não cliquei, né? Deixa eu ver aqui. Ai, caraca, apertei o botão errado. Cadê os vídeos antigos? Antigos não, os pequenininhos. Peraí que eu tô procurando aqui. Cadê, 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 cadê? Caraca, não tô achando de nenhum. Só porque eu tô na live, o negócio não quer aparecer. É incrível. Não quer aparecer. O Face tá tímido, hein? Eu tô viciada com os vídeos antigos. Antigo não. Do Face. Ai, caraca, bati minha cabeça aqui. Caramba, os vídeos não estão aparecendo não, gente. Acho que eu hoje não tô tendo sorte não. Já começamos bem, né? A live começou como? Ué, o que é aquilo ali que apareceu? Caraca, que tamanho de mexerica eu, hein? Tá, cadê os vídeos? Eu tô doido pra compartilhar um vídeo. É, tô vendo que eu vou ter que ir lá no meu perfil e compartilhar, né? É, tô vendo. Tá, eu vou ter que ir no perfil e compartilhar. Porque aqui não vai ter, não. Tá, vou compartilhar pra vocês. Tá bom? Ah, cadê? Aqui. Isso. Por enquanto tem que ser assim, tá bom, gente? Então bora lá então. Cadê o isso? Susto. Ai, que susto. Amor? Ai, meu Deus, a mãe tem que me matar, não é ela, né? Alô? Ai, meu Deus. Ai, caralho, você tá louca, porra, Nossa, desgraça! Para com essa merda, mano! que Caralho, susto! porra, que merda, mano! Cacete, desgraça, mano! Nossa, que raiva, mano! Nossa, mano, eu tô com. Nossa, que raiva, mano! Nossa, sério! Quase desmaiei, mano! Quase que eu morri em live, mano! Você tá maluca, porra! Cacete, mano! Nossa, já chorei, mano! Me gravou ainda, mano! Nossa! É que eu bati sem querer na maçaneta, não ia bater. É, porra! Gente, calma, eu esqueci que eu tava em live, mano. Nossa, tô suando, mano. Nossa, eu quase morri, mano.
Desgraça, velho. Caraca, eu tomei um susto também. Eu vou começar a trancar a porta, mano. Não dá mais não, mano. Não aguento sofrer assim não, velho. Toda live eu quase morro do coração, velho. Impossível errar. Ok, né? Oi, galera. Meu nome é Quarto Ano. Ah, não. Oi, galera. Meu nome é Quarto Ano. Peraí. Será que já tá? Ainda não. Passada, Laura saiu de uma das escolas onde dava aula e passou numa loja. Entrou, foi direto para a seção de brinquedos, pegou um urso de pelúcia e saiu sem pagar. Antes da esquina, foi pega pelo segurança e presa por roubo. Mas por que ela fez isso? Então não tinha outro jeito. Todo dia eu olhava aquela montanha de livro na minha mesa cabeceira, mas eu não tinha tempo para nada, para nada. Então agora aqui na cela eu tenho tempo. E ó, silêncio também, tranquilidade. Esse livro aqui é ótimo, muito bom. O marido de Laura contratou um dos melhores advogados criminalistas do país para tirar a sua esposa da prisão. Mas Laura recusou-se a falar com o advogado. Ah, eu só vou pensar em me defender e sair daqui depois que eu ler O Grande Sertão Veredas, do Guimarães Rosa, que eu já estou mais ou menos no meio. Crime e Castigo, estou na página 2, quero terminar. Semana passada, Laura saiu de uma das escolas... Meu Deus do céu, não é possível. Muito bom, muito bom. Legal, gostei, curti. Eu acho que eu vou ter direitos autorais aqui, hein? Vixe, Maria. Nossa, eu vou ter que desligar, peraí. Bom, eu acho que eu vou mostrar... Peraí.
Antes de tudo, cadê o coisa aqui? Aí. Tá. Deixa eu ver. Pera aí que eu vou tirar aqui pra vocês não verem meu perfil do Face. Que esses vídeos aqui são do filme. Não, pera, calma. Eu buguei. É do Face, né? Então tem uns vídeos muito engraçados que eu salvei aqui. Que eu acho que vai ser interessante, hein? Deixa eu ver quantos por cento. Tá 59%, hein? Não quebra! Tá. Tá. Esse vídeo já tá perfeito. Vamos lá. Pera aí. Aí. Ok, né? Ahmad Mohsin. E Ahmad Mohsin. Pegou no cabelinho. Já peguei. Já pegou no narizinho. Já peguei. Já pegou na orelhinha. Já peguei. Já pegou na barriguinha. Já peguei. Todo mundo parando, vai, vai. Agora pare. Pegue no bumbum. Que beleza. Agora pegou no cabelinho. Esse aí é meu hamster. Eu faço isso, ele tenta me morder. Oi, dragãozinho, tudo bem? Bom dia. A gata agora começa a falar em português, hein? Who's that woman that sent you that text? Puxa, tô me sentindo tão sozinha. A Anya queria tanto uma mamãe. Vamos uma vez. Vamos uma vez. I'm gonna go to hospital. Eita, nós. Faz tempo, né, dragãozinho, que você tava com saudade desses negócios aí, viu? Do Mario Bros inteiramente de papel pra eu fotografar. Gente, eu juro, era papel mesmo. Esse basicamente vai ser o cabelo dela, gente. A cola quente dela tinha quebrado, então ela teve que improvisar com botando fogo pra colar esse papel que eu esqueci. Nessa hora aí, a gente tava desesperado porque não sabia se ia dar certo. Porque a ideia era deixar o cabelo todo cheio de Babyliss, porque a princesa Peach tem Babyliss. Gente, olha o cabelinho tomando fogo. Com essas mechas de papel, eu tive certeza que ia dar certo. Pois é, né, dragãozinho? Ela do nada botou uma vela em cima do papel. E eu fiquei tipo, o que que tá rolando? Só que eu fui olhar e, gente, pelo amor de Deus, o cabelo de papel ficou enrolado. Será que se eu fizer isso comigo enrola também? Deixa eu dizer, idiota. Véi, ela tacava mais vela e eu ficava tipo, gente, como que pode um papel enrolar com fogo? Depois de uma hora a mesa já tava bem limpinha, graças a Deus. E taca ali mais fogo pra poder enrolar o cabelo de papel. Ah, ela tá botando a coroa. Gente, como pode ficar tão bom com papel? Agora, olha o tanto de colagem que fica debaixo da coroa. Aqui a gente mostra tudo, tá? E essa roupa que ela costurou a mão. E não é que ela ficou? Eu me sinto inútil só de pensar que ela conseguiu fazer tudo isso à mão. Hora de fotografar ela. Gente, quando vocês verem o resultado, vocês vão babar. Continua. E a minha amiga que fez a princesa Peach do Mario? É incrível, né? Deixa eu ver quantos por cento. Nossa, 78% ainda. Caramba. Gente do céu, eu sinto muito, hein? Era pra ter feito isso antes. Eu não sabia que tinha isso. Onde você foi? Na padaria comprar as coisas. Cadê as coisas? O cartão passou. O que você fez? Ô, Afonso, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui na live. É, o que, que o dragãozinho falou? Esse continua a dar uma raiva. Seja, bom dia, seja muito bem-vindo. Então vai lá. Fique à vontade pra escrever aqui no chat, tá bom? Onde você foi? Na
Cadê as coisas? O cartão passou. O que você fez? Eu falei pra moça deixar ela pra vir em casa pegar meu dinheiro. Então vai lá. Ah, essa aí. Ah, vamos ver se aqui. Hoje pode ser meu último vídeo. Porque minha mãe saiu. E ela pediu pra desligar a carne. Daqui a 2 minutos pra carne não queimar. A carne queima. Gente. Ai, ai. Missão do dia. O inimigo, ele tá esperando só uma brecha pra ele vir por trás de você e te machucar. Assim como ele machucou nós três. Ih, machucou não, cara. Tá doidão, machucou. É reflexão, pô, para. Tá ligado? Ele, de frente, ele não vai peitar com você. Ele sempre vai vir por trás com toda a força que ele tiver. Ah, qual é, mano? Já igual ele faz já, uma mano. Reflexão, mano. Reflexão. Qual então, é, se o inimigo for te pegar por trás, deixa ele te pegar por trás. Na verdade, eu ia jogar agora, mas só que... tinha isso, eu não sabia. Eu não sei se vai demorar. Eu não sabia que tinha isso, juro. E eu jogo Genshin e é tudo a mesma coisa, né? Mas eu não sabia. Eu tô esperando, eu acho que vai demorar, hein? Espero que não demore. Porque se demorar, nossa, eu vou ficar muito triste. Mas não se preocupa, mas a live vai continuar. A live vai ter amanhã. É porque no caso, o Afonso, é que assim, é que aí tá de manhã, né? Aqui tá de noite. Eu não sei. Ah, isso. Esse aí é o... Peraí. Isso é o quê? O download do... Acho que é o... Acho que tá baixando, porque eu já tô... Oh, God! Ô, dragão, eu vou puxar seu pé à noite, porque eu quase morri do coração agora. Eu tava explicando pro Afonso e você... Nossa senhora. Eu vou na sua live só pra te perturbar, hein? Então, isso aí. Caraca, gente, vocês viram que eu baixei o volume aqui tão rápido? Nem um pouco estourado, graças a Deus. Não, mas... É, nossa senhora. Agora eu fiquei sem ar, agora eu não sei o que eu falo. Enfim, o que eu tava falando mesmo? Ah, então, eu acho que isso aqui é a instalação, né? Mas enfim, é como que eu falei, aí tá de manhã que tá de noite, né? Dependendo do horário aqui, né? Mas enfim, vamos torcer que esse negócio aí... Não demore, né? Enquanto isso, a gente assiste os vídeos engraçados ou a gente conversa, né? Mas enfim, dragãozinho, eu não esqueci. Eu não sabia que era tão alto a minha primeira vez usar esse. Eu coloquei alto pra todo mundo aí, ó. Culpar quem usou. Não é só eu que vou sofrer, não. Vocês também vão sofrer junto. Eita, parece que finalizou, será? Examinando o recurso do jogo. Enquanto você tá examinando, vamos ver os vídeos, engraçado. Nossa senhora. You stare at that for 5 seconds, Poppy. If you stare at that for 5 seconds, Poppy. Ô Dani, vem conversar com a gente aqui. Eu tô aqui no... Peraí, deixa eu ler o nome aqui, é... MC Donites, MC Donites, vem aqui. Vamos lá no MC Donites. É, tentou assustar, mas não me assustou não, viu? Dani, vem encontrar com a gente aqui. Eu tô aqui no... Peraí, deixa eu ler o nome aqui. É MC Donites. MC Donites, vem aqui. Ué, não economizou os pontos?
Caramba! Dragãozinho, pelo amor de Deus. Você não fez isso não, né? Peraí que eu até tirei um negócio aqui que nem era pra tirar. Meu Deus. Gente, vocês vão reclamar com isso aí, com o dragãozinho, viu? Não é comigo, não. Eita! Obrigada pelo follow, esqueci. Todiezão! Seja muito bem-vindo. Fique à vontade para escrever aqui no chat. Agora mesmo a gente vai jogar. Eu, né? Salve direto de Haiti. Oxe, isso aqui do Japão? Em Haiti? Caramba! Acertou em cheio, hein? Ai, gente, falta... Ah! Aí, ó. Agora mesmo, já a gente vai estar nesse jogo aqui. Ai, muito obrigado pelo follow, viu? Sou ai. Sério? Eita, que barulho é esse? Fez um barulho estranho. Que barulho... Eu amo caçar brasileiros no Japão. Que da hora. Você é streamer alguma coisa assim? Deixa eu ver. Pera aí, ué. Não consigo apertar? Ih, travou as coisas. Eu streamo aqui já faz 6 anos. Caraca. Pera que eu acho que travou aqui. Ah, apareceu. Vixe. Ah, não. Deu. Tá tudo bem. Vixe, Maria. Pera que eu perdi o chat. Ô, Jesus amado, eu perdi o chat. Aí, apareceu o chat. Gente, tá uma confusão aqui, só porque... Ah, você é streamer. Olha, eu vou seguir você, viu? Peraí que eu perdi o chat, eu não tô vendo o chat. Gente, o que aconteceu com o chat? Ó, o gás. Que gás? Aí... De nada, que isso? Pera aí, gente, que tá fazendo uma confusão aqui. Porque o meu OBS deu um problema. Ai, meu Deus, as minhas lives são assim, gente. Quem quiser dar o SH aí pro... SH não, SR. Não, pera aí, calma, falei errado. S2, porque SH não tá funcionando, não. O que que aconteceu com o meu... Com o meu BS. Ah, tá. Nossa, que susto. Eu já fiquei com medo já. Nossa, Jesus amado, eu fiquei com medo agora de... Faz tempo que eu não... Agora que comecei a voltar às lives. Jesus amado do coração. Ai, meu Deus, eu nem sei o que eu tava fazendo. O que que eu tava fazendo na vida? Ah, de nada, viu? Como que eu posso te chamar? Todzão? Ah, eu vou chamar você de Todd, tá bom? Eu sei que você... Pode ser Todd? Tava reclamando dos meus pontos, kkk. Ah, eu tava? Ah, então tá. Caraca, viu mais um. Aqui no Japão, hein? Agora são 5, hein? Um eu conheço, só que tá sumido. Um tá aqui. E que mais? Agora você e eu, né? É, comemoração, hein? Caraca, esse Gambarubi tá diferente, hein? Tá, mas enfim, nossa, e pior que eu coloquei esse daí. Mas enfim, bora lá, então. Oh, God! Então, Dragãozinho, então, você já... Tá, espero que seja... o último, duvido que é o último. Meus ouvidos choram. Isso aí não é só pra mim, não, é pra vocês, viu?
Dragãozinho, você já tá... Ué? Cadê? Ué? Pera aí. Minha boneca não tá funcionando. Oi, gente. Vocês estão me escutando? Vixe, Maria, minha boneca... Minha boneca travou também aí, ó. Caramba, minha boneca travou. FJB, agora sim. Nossa, gente. O que tá acontecendo aqui? Tá travando tudo, por quê? Não, é que a boneca parou de piscar. Caramba. Então, você tá na lista, viu, dragãozinho? Aí, o próximo, o primeiro vai ser o dragãozinho. O segundo, já sei quem que eu vou puxar o pé, né? Mas, enfim. Deixa eu ver se o jogo já tá pronto. Tá 78%. Falta só um pouquinho, hein? Eu tô na lista de quê? Minha listra. Minha listra, não. Listra, não. Como é que fala? Minha lista de puxar o pé. Dormir em pé agora. Não, não adianta, meu filho. Eu vou sair da televisão e aí eu puxo seu pé de qualquer jeito. Não importa se você tá sentado, ou tá deitado, ou tá em pé. Vou puxar seu pé. É, pois é, né? Eu errei. Não é listra, não é lista. É, enfim, né? Deixa eu ver se tá... Nem tenho televisão no quarto. Mas você tem na sala, né? É possível, todo mundo tem televisão, né? Se tiver televisão aí, eu saio. Deixa eu ver aqui. Peraí que eu saio. Oh, caramba, eu saí do... Aê! Na sala tem... Então, eu vou sair da sala... Se eu não conseguir... Se eu conseguir sair da sala, eu abro a sua janela e eu entro na sua janela e puxo seu pé. Tem um monitor, mas pra passar por ele... Ué, por que tem que rezar? Eu tentei assistir no celular, mas em... Ixi! Ah, vai ver no... Vê no pequeno mesmo, olha. Infelizmente tem que ser assim. Eu tô ouvindo só o áudio. Ixi. Então no PC é ruim, né? Ah, gente, finalmente o jogo. O jogo. Deixa eu tirar o... Nossa, tem muita coisa aberta. Não tem como mudar a qualidade só. Sério? Opa, obrigado pelo... Leos. Obrigado pelo follow. Vim pelo Nego. Nego? Boa noite, moça. Se precisa ajuda com configuração do PC OBS, pode me chamar, viu? Ah, sim, obrigado. E obrigado, ô Leos, viu? Nego Ney. Tudo bem? Por mim... Ah, tá, entendi. Então tá, né? Bora lá, então. Ver o jogo. Esqueci de especificar my bad. Hã? Obrigado pelo follow, viu? Sejam todos bem-vindos aí. Eu mudei o meu nick, que era Nego. Ele não tá acostumado a me chamar o Toad. Ah, tá. Quem quiser atacar o gás aí... Não, gente, não faz isso não, viu? Não, não escuta o... Caramba!
Caraca, eu nem fiz a conta do jogo, gente. Eu nem fiz a conta do jogo. Eu vou fazer tudo hoje, viu? Pera aí. Qual conta será que eu faço, hein? Ah, eu vou fazer aqui do Face. Oi, vim pelo... Opa, seja muito bem-vindo. Tudo bem com você? Deixa eu beber água aqui. Que... Caraca, a água não quer abrir. Obrigado pelo follow. Caraca, hoje tá vindo bastante gente, hein? Valeu pela água. Obrigado pelo follow. Vixe Maria, esqueci meu... Guarda pro União. Vixe Maria, esqueci meu e-mail do Face. Pera aí. Qual que é? Ah, lembrei. Acabei de mandar o link do meu Discord. Vocês já estão colando? Como assim colando? Por culpa de alguém. Agora ele tá com 15. Nossa senhora, peraí. Oxe, eu errei meu e-mail. Divulga sua live no Discord. Ah, sim, gente. Tem o... Ô, gente, coloca os comandos aí, ó. Tem os comandos, quem quiser seguir minhas redes sociais. Quem quiser entrar aí no Discord, seja muito bem-vindo lá, tá? Vai ter umas coisas, novidades. Ainda não tá pronto, mas... Vou dar uma saidinha aqui rapidinho, ok. Quem quiser aí. Se quiser escrever aí comandos aí também, pode ficar à vontade, viu? Ué, gente. Oh, God! Caraca, que susto! Aí vocês têm que colocar a culpa do dragãozinho, viu? Gente, não tá dando. Não tá dando no Face. Ô, caramba, eu vou ter que ir no Twitter. Obrigado pelo look. É, vou ter que... dragãozinho. Amy, não. Nossa, esqueci, gente. Vocês não me avisaram. A categoria... A categoria do jogo. Qual é o nome do jogo mesmo? Ah, esse aqui. Eu esqueci o nome do jogo. É, nossa senhora, peraí. Qual é o... Ih, até perdi. Oi, eu tô me sentindo tão sozinha. A Anya queria tanto uma mamãe. Peraí, gente, que eu tô uma complicação que o Face não funcionou. Eu queria conectar no Face, mas não funcionou. Qual que é a senha? Aqui. Vixe Maria, esse jogo é complicado, hein, pra fazer um registro aqui. Eu não tô conseguindo. Como é que faz esse jogo aqui? Eu não sei fazer. Peraí, vou tentar de novo, hein. Deixa eu ver, é esse aqui. Agora eu coloquei certo. Cadê a coisa? Aqui.
Agora entrou, hein? Ah, coloquei. Que lindo esse jogo, gente do céu. Já tô amando esse jogo, viu? Ué, por que que tá aparecendo esse aqui, o... Ué? Pera aí. Tá, não tô entendendo por que que tá aparecendo aqui, mas vou ignorar. Tá, o que que eu tenho que fazer aqui? Vamos ver. Tá, voz tem português? Não, eu quero japonês porque é mais bonito. Tá, bora lá então, né? Ah! Ah, tá, não é eu não, tá. Já tô começando a amar esse jogo, hein? Eita, o jogo já tá reiniciando. Não tá aparecendo o game. Não tá aparecendo o game? Não tá aparecendo o game. Pera aí. Não tá aparecendo o game. Mas aqui não tá aparecendo. Aqui, ó, tá assim, ó. Só tá assim. Pera aí, eu vou ter que sair do jogo. Não é possível, acho que o meu PS bugou. Agora eu vou ter que entrar aqui. Pera aí. Nossa, gente, desliga a captura de tela. Sim, eu desliguei, agora sim. Vamos lá agora, né? É, porque quando que a gente começa, já fica assim, né? Ah, eu entendi. Eu entendi o que tá acontecendo. Pera aí, gente. E agora? Não tá aparecendo no jogo? É, tô vendo que não tá aparecendo o jogo, não. Não tá aparecendo, né? Gente, o que tá acontecendo? Bicho. Talvez eu vou ter que fazer. Gente, a minha live caiu? Não, né? Tá de boa, né? Ah, tá travando esse negócio aqui. Tá, então eu acho que eu não posso fazer. Eu acho que tem que fazer assim, ó, gente. Infelizmente. Infelizmente tem que ser assim. Bom, é o único jeito de deixar assim. Caraca, tá travando a minha live. Acho que eu já sei porque que tá travando, hein? Acho que eu já sei porque que tá travando.
Que acho que tá carregando aqui, hein? O jogo aí fica. Pessoal, opa, bora lá então, né? Consegui fazer a conta. Eu vou ter que só ouvir a live, não dá pra assistir. Ixi! Eu não sei como é que tira isso, não. Ué? Gente, tá tampando aqui o escrito? Eu acho que não, né? Peraí, deixa eu fazer um teste. É, realmente não dá pra fazer isso não. Tem que ser assim mesmo. Então você... É, eu vou ter que só ouvir a live. Ixi. Ixi, Maria. Pior que eu não sei como é que tira esse negócio, hein. Por aí eu acho que tá tampando. Tá tampando, hein. O escrito, né? Deixa eu ver. Tá tampando inscrito. Oh, que beleza. Vou ter que tirar minha boneca, então. Tá. Kimi ga yatta no? Hanbushitsu Legion ga yatta. Yatsura wa sistemu ni okeru 2 jikan mae ni uchuu station ni shinryu shita. Watashi tachi wa Legion to kousen suru kashira? わからない。エリオは何も言ってない。重要なことではないみたい。了解。じゃあここからの行動は私が引き継ぐわ。了解。今度こそ私を楽しませてくれる？ここまでの行動は本当に退屈だった。ごめんね。今日の任務はすごく退屈なの。 ただ 目標を入れるだけだから。 でも 楽しみを見出したいのなら 邪魔はしないわ。 だって だって
エリオの脚本にないものをどうだっていいもの。だ、ペレイ。タイミングが悪かったよね。ペレイ。Começou o jogo, peraí, agora cadê a Biana? Aí. Não dá pra usar controle. Tá, use o ataque. Ah, tá, peraí. その感覚覚えておいて。たえ。Não é possível. Troque. Tá. Ah, tá. Agora sim. Tá, peraí, mas. Peraí, mas eu quero.Usar no controle. Eu não quero usar com negócio, não. Eu sou obrigada a usar o controle. Não é... Hã? Não é permitido. Não é permitido... Não é permitido auto modo de controle durante o tutorial. Continue jogando com mouse e teclado ou reinicie o jogo. Ai, vou ter que continuar jogando assim? Droga. Tá bom. Tá bom, né? Tem que ser no... aqui, né? Deixa eu ver. Nossa. Peraí, que tá meio ruim. Cadê a... Mas cadê o negócio aqui? Onde que vem? Deixa eu ver. Acho que agora melhorou. Tá. O que eu tenho que fazer? Use uma identidade falsa. Que no caso é essa aqui, retrato de Herta. Tá bom, né? Core wa Herta kashira. Wakai no ne. Zen kohakuki no jiten de sude ni yumei datta wa yo ne. Mou 100 sai wa koeteru n janai kashira.彼女は天才クラブのメンバーだ。その上知恵のヌースの指令でもある。不老不死なんて造作もないんじゃない。ふーん。私の記憶によればクラブの歴史に名を残した80数名のうち大半は。そう。でも珍しいことでもない。ゲームに登場する化け物なんかも不老不死とか言ってすぐ主人公にやられてるし。長生きがいいこととは限らないでしょ。長生きがいいこととは限らないなんて同盟のことを言ってるの。 OK。 Agora a Biana. Infelizmente a Biana tem que ficar saindo e voltando porque o escrito, né? こちらはミス・ヘルタ天才クラブ会員番号83番の称号の方が聞きなじみがありそうね。彼女は幼くしてソリトン派の難題やスパークスモデル予想を解き明かし、青年期にはシグマ粒子の変換方法を発見。そして壮年期にはヘルタシークエンスを提唱し若返りの論文を発表したの。年老いた彼女は若返り、再び虚数が満ち溢れる現象の謎を解き明かし、宇宙の果ての性格を捕捉し封印に成功した。ヘルタは自身がいる惑星を滅亡の危機から19回も救い、IO に2度敗越してる。この宇宙ステーションはまさに彼女の財産なの。こちらはミス・ヘルタ。
Nossa. Peraí, eu não posso não? Ai, eu tenho que ir pra lá, caramba. Ai, gente, tá muito ruim. Tá muito ruim que eu tenho que tirar a Biana aqui. Ou eu coloco a Biana de lado, gente? Acho que eu vou colocar a Biana de lado. Ela vai ficar de cabeça pra baixo, tá? Aí. Ficou perfeito, né? Aí. A Biana vai ficar desse jeito, viu? Inclinada assim pra não ficar tirando. Tá, deixa eu tirar isso aqui. Pronto.半物質レギオンっていつの間にこんなに弱くなったのかしら。私が引き寄せられる兵力はこれだけ。あなたもここがレギオンの主力に狙われるのはごめんでしょ。こんな奴らじゃ列車の連中を食い止めるのは無理ね。安心して、週末中も一匹来てるから。 Tá, que é isso aqui? Livre. O único guarda vazio para aquecer. O inimigo está ao alcance do ataque do personagem. Ah, ataque o inimigo. Selecione para iniciar a batalha. Ah, que legal. É tipo um Pokémon. Possui... Quando a energia estiver cheia. Ah, entendi. Eita, é a Brônia. É a Brônia do Honkai Park. De? Saki no wa doko ni atta no? Gindo. Zahyou wa tekitou ni kimeta. Kodawari wa nai. Ano Void Ranger no ikusaki ga kinai. Ah, não é a Brônia não. Zenzen kini shite nai wa. Tada nankai mite mo君のやり方って不思議だなって思っただけよ。現実データを修正しているだけ。言及する価値はない。さっきから何を見てるの？そんなに面白いのかしら。私にも見せてちょうだい。ヘルタのおもちゃ。宇宙ステーションに収集してある奇物のリスト。興味深いものがたくさんある。例えば、この銃は 標準に入った生物にゼロから100まで点数をつけることができる。それのどこが興味深いのよ。自分の点数が気にならない？私はかなり知りたい。そう。じゃあ道中見つけたら試してみましょう。目標地点はどこかしら？左の扉の奥の通路を進むと、何らかの奇物が置かれた部屋がある。 性格はそこにあるの。それが性格がどこにあるか教えてくれる。Tá, a loba prateada entrou para o equipe. Ah, tá, temporariamente. Tá, eu aperto o número 2. Tá, e aí? Encontre com a loba prateada. Ah, tá, tem que sair daqui. O que é isso aqui? Ah, dá pra investigar aqui. O que é isso? A mensagem. Tá. Meu Deus, meu celular. Só um minuto.
um susto com o meu celular tocando aqui. Tá. Cadê? Ai, caraca, eu tô presa. Ah, não. Agora sim. F. この先は宇宙ステーションの中心エリアだ。半物質レギオンのボイドレンジャーがたくさんいるはず。そう。 Tá. Ah, tá. Pera aí. Dá pra agachar? Não, não dá pra agachar, né? Ah, dá. Ah. Pera aí. Tá, agora tem. Personagens e inimigos agem em sequência de cima para baixo, na ordem de ação. Tá, então primeiro é essa aqui, aí depois a inimigo, tá. Tá, a ordem de ação pode ser usada em qualquer rodada. Tá. Tá, você está em energia máxima, ative, tá. Ok, depois. Ah, tá. Battle 体験を改善しないと. Kono speed de? Wasasugiru. Ok, confira. Tá, o que, que é isso aqui? Como é que faz? Ah, tá, aqui. Ué, tô tentando abrir, ué. Esquerdo? Ué, só se for aqui, né? Ah, tá. Ah, clique em habilidade, use. Tá, não tem o próximo, né? Arraste a tela ou. Tá. Os vídeos pra trocar seu alvo. A ordem de ação. Deixa eu ver. Tô pra agir. Para lançar quando a energia de um personagem estiver totalmente carregada, use o momento certo para ganhar mais ações. Ah, tem que aprender com a estratégia. Ih, a estratégia desse jogo, hein? Vai encontrar muitos itens, leitura, sua jornada. Tá. Deixa eu ver aqui. Tá. Ah, aqui não é nada. Tá. Aqui é só o negócio mesmo. Tá. Aqui é o quê? Tá, tá abrindo um negócio aqui. Ah, tá. Nossa, tem muita coisa aqui, hein? Tá. Depois eu vejo isso aqui, porque tá no início, né? O que é isso aqui? Ah. Tá. Dá pra destruir essas coisas? Acho que dá, hein? Opa. Cutscene. Toma. 前に何かいる? É, o único jeito é batalhar, né? どうやら 待ち伏せされていたのは私たちみたい. でも残念なことに 囲まれたのは彼らね. Tá, bora lá então. Tá, os pontos. Bate compartilhado para todos os membros. Para mudar. Entendi. Ah, tá. Tá, não é possível. Ah, tá. Yeah.
求するその感覚覚えておいて。大石。一瞬。へえ、敵がリポップした。Isso aqui gasta. Ah, tá. Isso aqui volta, né? Tá, deixa eu ver. Não, vou usar isso aqui. Tá, falta só um. Tá, vamos usar esse aqui. É, no começo. ちゃんと避難したのね。ごめんなさい、セプファッションね。指示したのかしら。訪問ログを見ると、この女は半年間ここに来ていない。避難作業は彼女の代理、アスターという人が指揮したみたい。聞いたことない名前ね。あ、確かエリオは私たちがヘルタに会うことはないって言っていたわ。ということは本当にここにはいないみたいね。性格はどこ？エリオの脚本に性格の具体的な位置は書かれてない。つまり彼の見た未来で。私たちは物理的な移動手段で性格を見つけるわけじゃない。この宇宙ステーションには信じられないようなものが多くあるから、そういった奇物があってもおかしくはない。奇物で奇物を隠す。確かにあの女がやりそうなことね。で、ずっとリストを見てるけど、手がかりは見つけたのよね。必要な手がかりはすべて揃っている。あとはちょっとしたテクニックを駆使するだけ。部屋にある端末設備を調べて、そこに奇物があるかもしれない。わかったわ。君のパフォーマンスを見せてもらうわね。だ。O que, que eu tenho que fazer? Ajude a loba. Ah, tá, entendi. Opa, dá pra destruir isso aqui. F. Utiu Station no sumizumi made utsutteru kedo. Seikaku wa miyatarai wa ne. Atta to shite mo wana no hazu. Helta no shushu shiteiru mono ga mieru tokoro ni oite aru wake ga nai.Opa, o que, que é isso aqui? Parece um negócio aqui, tá. Ah, tá, pra conversar com a loba. Ora? Kono tanmatsu, memori ga nakunatteru. Koko wa kanshi shitsu. Data wo sakujo shite nigetan da to omu. Yoku aru koto. Kou yatte sagashitete mo kouritsu ga warui. Mo...こっちに来て。で、どうするつもり？君の案を聞かせてもらおうかしら。監視システムをハッキングする。なるほどね。ヘルタの収集品はシステムから独立している。つまり影響を受けなかったところがターゲットってわけね。シンプルだけど効果はある。ほら、見つけた。オッケー、deixa eu ver aqui。 Ai, caraca, deu um negócio em mim。 F。 これは奇物ナンバー211ブラインドゾーン。簡単な光の屈折によりエリア内の物体を視認しにくくするけど、他の物体が目立たなくなった途端、その姿は浮き彫りになる。ヘルタってば、こんなチャチなおもちゃを使って自分のお宝を隠してるの？簡単なトリックほど見破りにくい。私たちのモットーでもあるでしょ？OK, a gente tem que ir pra lá agora, né?また変なものが増えたね。普
通のホログラフィーに見えるけど、殻に覆われている。通ってみましょう。大丈夫、こんなところで倒れるなんてことないから。Esse telefone, o que, que eu tenho que fazer? Ela disse que algo estranho acontecerá se você tocar na tela. Vamos ver, né? Hey, sasuga tensai club no member atte tokoro kashira. Seikaku wa sugu soko da. Isoko. Tá no começo. Dokuritsu shita bougyo sistemu ga aru.どうやらヘルタにとって性格は一般的な収集品とは違うみたい。取り出せる？もちろん。ヘルタが天才だとしてもハッカーの領域では私にかなわない。さすがね。じゃあ媒体の準備も任せるわ。たのコメスそたファラネ。媒体の準備ができた。あなたが決めて。ヘリオが言っていたわ。あ、この選択は多くの変化をもたらすって。あた、ヘリオはこの選択を下すのはあなたでないといけないとも言っていた。たいとよ、ポスコレアチバオヘヘスピタクルステリーイカエリスカエリスノカエロス。Lógico que eu vou ser ela, né? Não é impossível mudar. Do está no? Bota este. Não vou trocar. Quebana está com nai? Canojo ni atarashi namai o tsukeru. Nome? Sou, né? Qual o nome que eu dou, hein? Não, peraí, eu errei.Aí, coloquei. Dore grai kiyoku ga nokotteru no, kanojo? Sukunaku tomo anata no koto wa obaeteru. Omezame no jikan yo. Eita, agora virou um robô? Ah, tem resposta.Quer dizer, tem pergunta. Deixa eu ver se tá aparecendo. Ah, tá. Onde estou? Quem é você? Watashi no koto wa wasurenai te itteta janai. Anata wa jibun ga omotteru hodo juyou na hito janai no kamo. Kiite. Ima totemo konran shite iru wa yo ne. Jibun ga dare de.なぜここにいるのか、これからどうすればいいのかわからない。私を知っている気がするけど信用していいかわからない。でもこれらは重要じゃない。重要なのは私は君を一人この宇宙ステーションに残して立ち去ること。だから今からはもう過去のことを考えたり自分を疑ったりする必要はないわ。聞いて。これから君は数えきれないほど危険な目にあって恐ろしい状況に身を置くことになる。でも美しい出来事にもたくさん出会うわ。家族のような仲間を持ち夢の中でも体験できないような冒険をする。旅の終わりには君を悩ませてきた全ての謎が解き明かされるの。これがエリオの予見、そして君がたどり着く未来よ。気に入ったかしら？Tá, acho que sim. Acho que sim ou não. Eu não quero. Para onde você vai? É. 次の場所へ。用意された未来のために道を切り開くわ。錦織のように君と私は一度に一本の金糸しか折れないけど、それはやがて美しい文様になるわ。もういいでしょ。
脚本によれば請求列車の人たちがもうすぐ来る。私たちは彼らと遭遇すべきではない。分かってるわ銀狼、もう少し、もう少しだけよ。もう時間みたい。私は行くわ。聞いて、すぐに誰かが見つけてくれるから彼らについていくといいわ。君は私以外のすべてを忘れる。Da não a Deus? 選択の機会があるときに自分が後悔するようなことはしちゃダメよ。このものの座標は宇宙ステーションから発信されたものじゃない。こんな時にまだそんなこと気にしてるの？うちらの目の前にいるのは生きた人間。これだけは間違いないでしょ。心拍、脈拍ともに弱いな。美月、人工呼吸の準備を。え？うちが？うちは経験不足だから炭鉱がやってよ。待って、起きたよ。大丈夫？うちの声は聞こえる？自分の名前は覚えてる？Eu não lembro de nada. それは相当まずいね。頑張って思い出せない？あんたの名前は？Meu nome é Bella. よろしく頼む。俺はタンコ。こっちは美月なのかだ。この宇宙ステーションは反物質レギオンの襲撃に遭い、俺たちはアスター所長の依頼を受けて救援に来たんだ。A Legião, as matéria, o pesquisador chefe Asta, Asta? Tá, eu vou perguntar para onde que eu devo ir. 主制御部分に戻るんだ。アスター所長と避難した研究員がそこにいる。請求列車も近くに止まってるよ。だからモンスターの襲撃は心配しないで。うちらがこのピンチを解決するから。Tá, quem são vocês? Expresso Astral ou vamos lá então? Tá, vamos perguntar, né? うちと炭鉱は請求列車の乗員だよ。よろしくね。列車とミス・ヘルタは親交がある。だから俺たちは時折ここに少し止まるんだ。もし何か問題が起きれば正義の列車組が必ず手を差し伸べるんだよ。たぶん、ああ、だからファゼマイスモペルグント。見たことないの？たまに宇宙ステーションに列車が来てるでしょ。神秘的な列車で開拓のアイウォーンの力を宿している。宇宙を渡り歩くことができるものだ。主制御部分に戻ったら見せてあげるよ。Tá, vamos lá então, né? お前は美月と一緒に行け。防衛課のアーランとの連絡がこの付近で途絶えた。俺は彼を探して連れ戻す。そっか、分かった。気をつけてね。そうだ、これを渡しとくね。レギオンは宇宙ステーションで好き放題してるから退路も安全とは言い切れない。護身用に武器は持っておいた方が安心でしょ。ただのアドバイスだよ。大丈夫、あんたにはうちがついてるから。Tá, confira todos os personagens.Ué, onde que aperta isso? Ah, tá. Tá, não sei como é que, onde que aperta. Ah, tá, é aqui.
É impossível ver informações e detalhes sobre os personagens. Cada personagem tem um tipo de combate. Bella é uma personagem do tipo físico. Cada personagem tem o seu próprio caminho. Bella é uma personagem que segue o caminho da destruição. Personagem que tem tipo diferente, tipos e segue diferentes caminhos. Saiba mais sobre cada personagem na tela, tá? Ah, o ataque dela é gelo. Usar ataque do gelo para ativar quebrar de fraqueza. Causará dano de gelo e congelamento. Ao usar o ataque físico para infligir. Ah, tá. Ela também. Deixa eu ver. Ataque. Chance de crítico. Tá, que é isso aqui? Ah, tá. Eu não sei o que é isso. Tá. Saia e veja o que está acontecendo lá fora, tá? Vamos. Deixa eu ver se agora dá pra colocar no. No controle. Deixa eu ver agora. Ah, agora sim. Finalmente agora posso ir no controle. だから、どれも埃をかぶってるの。意味わかんないよね。 Ué, igual Tower Fantasy, ué. Tá. Eita, tem inimigo ali. Tá, o ícone indica o tipo de fraqueza do inimigo. Ah, eu sou do gelo. Então a fraqueza dele é de gelo. Tá, a barra branca abaixo do tipo de fraqueza. Ah, tá. Este ataque pode... Tá. Tá, use o ataque de gelo para infligir quebra de fraqueza, causando congelamento dos inimigos. Ó. Use o ataque para... física. É físico, né? Para infligir... Tá. Tá, peraí. Caraca, ainda bem que eu coloquei. Uchi ni dekuwasu nante tsuite nai ne.
おお、人って見た目によらないんだね。あんた戦闘に慣れてるじゃん。Tá. Deixa eu ver. O que você achou do estilo do combate do jogo? Ah, você viu? Ué, você tá assistindo ainda? Eu achei interessante, viu? Por enquanto eu tô entendendo mais ou menos. Não vi. Oh, meu Deus. Na verdade, só ouvi. Ué, mas como que você tá ouvindo? Não, eu sei, não pergunta. Não responde, eu sei como que você tá ouvindo. Mas assim... Ué, tá bom, né? Buguei. Eu notei que você está com o uniforme da estação espacial. Você trabalha mesmo aqui? Eu coloquei no modo de som no celular. Mas no YouTube eu acho que você consegue ver. Porque eu vou salvar. Pera aí. Val ou... Ah tá, tem que ir no elevador. Pera aí, o que, que é isso? Ah, é um baú. Sim. Ou VOD também, é. Uhum. Ah, ele percebeu. É impossível ver o tipo de fraqueza do inimigo após se aproximar deles. Entrar no combate com um ataque correspondente ao tipo de fraqueza do inimigo pode reduzir a tenacidade do inimigo. Ixi. Tá, pera, calma. Ele me viu? Tá, deixa. Ele vai me ver, vamos lá. Ah, claro, né? A Bela está na mira. Valeu pela água. Tá, a Bela está na mira do inimigo. Será a primeira a sofrer um ataque. Entendi. Tá. O nome da boneca se chama Miss... É, dia 7 de março. É, segue o caminho da... Tá. Lógico que eu vou ter que... Peraí. Aí. Tá, o escudo vai ficar à mostra. Na barra... Tá. Tá bom. Deixa eu ver qual é a fraqueza desse aqui. É só esse. Tá, quando um personagem recebe dano, o efeito do escudo será reduzido primeiro, ok. Tá, bora. Deixa eu ver. Tá. Hajimeyouka. Tá, ela tá na mira de novo. Vixe.
Tá, deixa eu ver. Ele... Caraca, gostei, hein? Pera aí, X. Olha, dá pra acertar nos dois. Tá. É, ok, né? Interessante o jogo. Não é ruim, não. O que, que é isso aqui? Ah... Ah, tá. Já tô subindo de nível, já. Tá, tem um baú aqui. Ah, funcionou? Ou está quebrado? Deixa eu ver. それは俺でも無理だ。なんでここにいるの？どうしてうちらより早いの？別の通路を通って一つ上の階から来た。ちょうど監視室からお前たちが見えたんだ。アーランは監視室にいた。少し負傷していたが命に別状はない。見つけたんだね。アーランはこのエレベーターの動かし方を知ってるかな？防衛課の責任者だから知っているだろう。じゃあ彼と合流しよう。えいた、outro aqui。A caça? Tá, deixa eu ver como é que...Nossa, parece com alguém aqui. Peraí, aqui. Nossa, é igualzinho o Genshin. Deixa eu ver.Ah, ele é vento. Caraca, são elementos. Então essa aqui é gelo. Essa aqui eu não sei. Tá, ele é do vento e ela é do gelo, ok, né? Tá bom.Nossa, tem tanta coisa pra ver. Onde que é? Tá, é pra cá. Nossa, tem inimigo. Com certeza eu vou ter que matar ele. Tá, habilidade especial. Até que... Aham. Ah, tá. A técnica congelou. Tá, ele... Ah, tá. Não, peraí. Esse aqui... Na verdade, eu errei. Não era isso.
どけ。騒ぎを起こしたくはない。たでしょ、ベスキうちってば、なかなかやるじゃん。たぶん、わらわ。くらえ。今さら後悔しても遅い。今だ。あうち、今回は足を引っ張ってないでしょ。貴様たちは仲間なのか。そうだよ。うちもこの人も請求列車の乗員だから安心して。ああ。ミス・ヘルタが支援に来るよう要請したのか。ただの偶然だ。ミス・ヘルタが列車に依頼した異物を入手したため、約束通り届けに戻ってきたに過ぎない。それがまさか襲撃現場に出くわすとはな。なんで反物質レギオンに目をつけられたの？あいつら宇宙ステーションをターゲットにしてて、星の地表には全く興味なさそうだけど。俺にも見当がつかない。レギオンの到来は不審な点が多い。ステーション内の防衛システムが突然ダウンし、しばらくしたら奴らが現れたんだ。お嬢様、アスター所長はまず人員を避難させ、俺は避難者の援護を任された。だが最後に油断してしまってな。自分を責めるな。お前は足と利き手を負傷している。ここに身を隠してレギオンとの交戦を避けたのは十分に冷静な判断だ。そうそう、ほとんどの人は避難したし、今の課題は主制御部分に戻って反撃することだよ。だからそのエレベーターの使い方知ってる？起動できないんだよね。避難完了後、レギオンに主制御部分へ攻め込まれるのを防ぐため、エレベーターの権限は一時的に遮断されたんだ。アスターお嬢様から俺を探すよう依頼された時、解除用の暗号キーを渡されなかったか？確かカードを一枚渡されたような。ミツキ、どこにしまったか忘れちゃった。おい、あったあった。お前というやつは。キーが見つかったのなら行動を開始しよう。エレベーターの権限はあっちにある操作台で解除できる。見つけた。行くぞ。待て、最上層のエレベーターの入り口だけ起動させた。そこから行くぞ。ポケ、レギオンがエレベーターを使って主制御部分に侵入することは絶対に避けなければならない。俺はカインの安全を最優先する必要がある。だから貴様らには少しだけ回り道してもらう。苦労をかけるな。貴様らってどういうこと？アーランは一緒じゃないの？俺は思うように動けない。貴様らの足を引っ張ってしまうだろう。俺はここに残って、そっちが無事に到着した後に再度権限を封じる。その心配は必要ない。エレベーターの権限は主制御部分からでも操作できるのだろう。そうだよ、うちら二人でここまで来れたんだから。それに炭鉱もいるんだし、そこまでしなくても大丈夫。反物質レギオンはうちらに任せて、アーランは自分のことだけに集中すればいいよ。Ah, confia em nós ou não precisa pensar demais. Você pode usar de muleta, tá? Obrigado.
Que é isso aqui? Escolha. Ative o nível rastro para fortalecer o personagem. Show. Tá, fortaleci. どけ、騒ぎを起こしたくはない。生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。ふっ、はっ、うちに出くわすなんてついてないね。Pessoa, obrigado pela raid. Olá, seja muito bem-vindo, Brene. Obrigado pela raid, pessoa. Tudo, graças a Deus. Oi, preguiça? Gostando do game? Claro, tô gostando, hein? Tô custando a entender isso aqui. Pra quem quiser aí dar um good tag, ô grande pessoa. Alguém pode dar S2 o senhor pessoa? Obrigado pela raid, viu? Ixi, o SH não tá dando certo não, gente. Pera aí, é que eu tirei agora que funcionou o SH, coloca o S2, SH não funciona não, eu vou ter que colocar o link. Bridge が閉まっている。ああ、これで多少は敵を足止めできる。Obrigado pelo follow, Brenner. Seja muito bem-vindo. Peraí, deixa eu colocar aqui. Aê, restou um mundo paralelo, felicidade. Deixa eu colocar aqui o nome dele, né? O senhor pessoa. Cadê? 2. É assim que escreve? Ah, tá, não. S2. Aí, ó. S2.
Peraí, onde que eu tenho que ir? Ah, não, é aqui mesmo. Ah, tá. Nossa, tem um cara aqui. Tá. Adilson até outra hora. Ah, Adilson até outra hora? Outra hora? Hã? Eu não entendi. Ah, adiós. Obrigado pelo follow, viu? Deixa eu ver. Ah, tá. Não tinha visto isso. Tá, morreu facinho, facinho. Deixa eu ver onde que é. Por enquanto tá muito devagar, viu? No começo é meio devagar, não sei porquê. Né, kono kirakira shita no tte masaka kouen sui? Star Peace Company ni shika nai yatsu da yo ne? Iya, kouen sui wa Garden of Recollection no gijutsu da. 記憶を身につけることができるため、かなりの力を持つ強化型の器物だと言われている。カンパニーが大金を支払って利用権を購入したらしいが、ヘルタはどうやってこれを手に入れたのか。これら公園水の入手先はどれも真っ当だ。だが、俺の口からはここまでしか言えない。とりあえず身につけてみろ。戦いの役に立つ。 Tá. O mais aqui? Que é isso aqui? Cone de luz pode oferecer bônus de atributos para o personagem. Ah, tá. Equipar. Tá. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não, não tem nada aqui. Ah, tá. Que susto, pessoal. Elevatorに着いたの? あんまり敵に遭遇しなかったね。 Que é isso? Retaniugoka. Nossa, ele é muito forte. Tá, peraí. Uchino deban. Ih. Ugokanai de ne. Ima shukufuku shite ageru kara. Tá. Sokusen sokketsu de iko. Mas onde que aperta isso? Ah, tá aqui. O modo de verificação exibe melhorias. Tá. Pressione para exibir informações de inimigos. Tá, peraí. Ó, isso aqui
É, vamos lá, né? Meu Deus, é muito forte. Peraí. Agora, se bem que é vai esse mesmo. オッケー。騒ぎを起こしたくはない。ルールは破るためにある。今更後悔しても遅い。 たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。聖死虚実一年の学び同天元気超無一角。 Eita, já morreu? こんなスリルを味わうなんて。まあ帰ってこられたし結果オーライね。 Ué, é Rimeco? Mitsuki-chan? É Rimeco. Otsukare-sama. Rimeco, motto hayaku kite. Saigo ni aite shita hanbushitsu legion wa batta mitai dattan da yo. Uchi wa yumi o tsukatte ru shi sugoku kurou shitan da kara ne. 早く来ても意味がないわよ。私のレールガンなら確かに一層できるけど、ヘルタが戻ってきて宇宙ステーションの現状を見たら絶対に私を責めるでしょ。大丈夫アーラン、アスターが心配していたわよ。大した怪我じゃない。傷口に包帯を巻けばいい。感謝する。俺は先にアスター所長に状況を報告しに行く。じゃあな。 はじめまして。私は姫子。請求列車のナビゲーターよ。つまり列車の全行動は姫子の言う通りってこと。ここまで来る間美月ちゃんに迷惑をかけられなかった。
あんた、ちゃんと考えてから答えてよね。Eu nunca conheci uma garota mais inconsciente. Ixi, meu Deus, eu travei. Inconsequente, né? Na vida. Ou eu nunca conheci uma garota mais animada na vida. Ou nesse caso, eu prefiro não responder, né? には黙秘権がある若者はすぐに打ち解けるわね。あんたたちもう仲良くなってるじゃない。行くわよ。アスターがあんたたちを心配してるわ。Tá, entrou para a equipe。Pera, entrou para a equipe?Caraca, a Remiko tá mais bonita nesse jogo, hein? Nossa. Legal, legal, tá legal. Deixa eu ver. 投射レーダー追跡は正常。テレメトリ信号の周波数は高いわ。平均水準を必ず維持して。予測によると、レギオンの攻撃は10倍以上ある。みんな、持ちこたえるのよ。アスター社長、戻ったよ。はあ、みんな無事ならよかった。アーランもさっき戻ってきて収容部分でのことを教えてくれたわ。それに彼の傷、あなたたちが助けてくれたおかげね。災害発生時、ステーションの最も貴重な資産はスタッフであることを身をもって実感するわ。はあ、そこの事態への備えがあまりにも不十分だった。セキュリティや戦闘員の育成もおろそかだったわ。でもあなたたち請求列車の乗員はみんな非凡な能力がある。今の宇宙ステーションの状況はどうだ。今のところ状況はコントロールできているわ。セキュリティシステムの被害は軽微で、侵入者もほんの一部のコアデータを書き換えただけだから修復は簡単だった。潜在的なリスクはスタッフたちにあるわ。彼らはミス・ヘルタをとても信頼していて、宇宙ステーションがレギオンに制圧されるなんて考えもしていなかったのよ。肉体的な傷よりも精神的なパニックの方が恐ろしいでしょ。私たちがスタッフと話してみるわ。こんな時に宇宙ステーション内で再び予想外のことが起きるなんて誰も望んでいないもの。ヘルタには連絡した？何回もメールを出したけど音沙汰なしよ。姫子さんも彼女のことをよく知っているでしょ。宇宙ステーションは彼女の追従者と器物の倉庫でしかないわ。全く気にかけていないの。思った通りね。大丈夫、私の方からもヘルタにメールを送るわ。彼女が欲しがっていた器物を持ってきたってね。これなら彼女を引きつけることができるでしょ。それはとても助かるわ。Tá, deixa eu ver o que que é isso. Ah, é a bronha mesmo, a bronha. Ah, tá, vamos lá, vamos ver o que que a gente vai tirar.Tá, mais uma personagem.Eu não faço ideia o que eu tenho que fazer.
peraí. Konnichiwa. Nanika shiritai koto ga aru no? Tá bom, gente. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver isso aqui. O que, que eu tenho que fazer? Ah, tá pra resgatar. Opa. Uma nova personagem. Tá, resgatar aqui. Afirmar agora, né? Tem outra personagem nova. Tá. Agora, como é que faz mesmo? Pera aí. Ah, é aqui em cima. Bom. Dá pra tirar alguma personagem aqui. Eu vou tirar o... Esse aqui custa o quê? Vamos lá. É X. Vamos ver o que que vai vir. Eita, veio roxo. Tá. Caraca, que susto. Tá. Flecha. Eita, veio uma personagem. Ok, não valeu a pena de gastar isso aqui não, tá? Opa, veio uma personagem. Tá, né? Deixa eu só terminar de gastar esse aqui. Tá, não veio outro personagem. Tá. Só tem esses aqui. Que pena que não dá pra ver arma, né? Caraca, essa aqui é bonita, hein? Essa aqui também. Deixa eu ver. Ela é caçada. Essa aqui é de fogo. De gelo. Fogo. Interessante. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Deixa eu ver isso aqui. Ah, tá. Deixa eu ver qual que eu coloco, hein? Ah, vou colocar essa. Ué, não coloquei? Essa aqui, essa aqui. Ah, o dia do aniversário, com certeza tem alguma coisa nesse jogo, né? Tá bom, né? Acho que agora já chega. Gostei demais desse jogo. Amanhã eu volto a jogar de novo. Gostei pra caramba.
Gente, eu queria agradecer a todos que estavam aqui assistindo a live até o final, tá bom? Nossa, já é meia-noite já aqui. Bom, gente, muito obrigada a todos. Só deixa eu tirar um negócio aqui. Aí, saiu. Então, eu vou continuar amanhã o jogo, terminar, né, de fazer as missões aqui. Eu não sei o que eu tenho que fazer, né? Até lá, amanhã, eu vou descobrir, beleza? Então, amanhã, às 10h30, eu abro a live, tá bom? 10h30 da manhã aí no Brasil e 10h30 aqui à noite aqui no Japão, tá bom? Então, boa noite pra você também. Eu vou dar uma raid aqui pra alguém. Não sei quem que eu vou dar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quem que tá online. Online no, na live aqui. Não tem ninguém, né? Então, deixa eu ver aqui. Ué, cadê o... Ah, tá. Bom, eu não sei com quem que eu vou dar raid, então vou sortear aqui no... Ué, cadê, gente? Ah, tá, achei. Vou sortear aqui. E eu vejo vocês amanhã, beleza? Então, até amanhã.